A gente vai ter todo o atendimento de uma unidade básica de saúde. A equipe conta com médicos, ginecologista, pediatra, clínico geral. Temos atendimento de enfermagem em vacina, curativo e demais procedimentos. Também tem o atendimento odontológico. Eu acredito que facilita muito a proximidade da unidade básica com o usuário, principalmente que vai aumentar o número de moradores locais, então eles não têm que se deslocar tanto para os atendimentos básicos. Nossa, vai ser muito positiva. A necessidade que nós temos de atendimento é grande, a população cada vez mais cresce, a gente vê a dificuldade para marcar exames, isso vai ser muito positivo para toda a vizinhança que possa utilizar o serviço.